E aqui em seguradoras também são quatro empresas que a gente está cobrindo, inclusive o IRB, né? Se você quiser saber mais de IRB, tem que ir lá ver. Dá o que falar, né, cara? Então, aqui a gente escolheu Porto Seguro. Porto Seguro é um case interessante, tá? Automóvel, seguro automóvel foi um dos poucos segmentos que ganhou dinheiro durante a pandemia, tá? Por quê? O pessoal não saía na rua de carro. Não bate carro. Não, né? Bate carro. não tem sinistro, né? Não tem sinistro. O lucro da companhia bomba. Então foi o maior lucro. Foi um bi 700 mais ou menos em 2020. Tá? Esse ano caiu um pouquinho, mas é por conta disso, por esse efeito, né, vamos dizer assim, não recorrente. Mas a empresa está fazendo algumas medidas interessantes para continuar crescendo. Então estão lançando o Blue, que é um seguro alto para de menor ticket e pagamento mensal, você paga todo mês. Se você sabia, 70% da frota brasileira não é segurada. Sério? Então, vamos entrar no relatório aqui de seguro, já que você está falando bastante. Onde que vai, Igor? Vai lá para nós. Pode descer, desce. Aqui, acho que seguro. Vamos achar aqui, ó. Primeira página, vamos entrar aqui para o pessoal ver. Aqui é o, só para meio que mostrar aqui o que, tudo empresas, que você está falando, né? Tá tudo aqui, né? Tá tudo aí. É, só para ilustrar para o pessoal. Você, são quatro empresas, como a gente está falando. Todas as informações estão tudo aqui, né? Se você quiser até descer, isso. Enfim, se você quiser mexer aqui. Só para o pessoal saber, tá? Porque tem gente que está perguntando sobre esses detalhes que a gente tem falado, especialmente o Vitor falou bastante. Uhum. Você está falando, é tudo aqui. Tá tudo então, aqui. Os gráficos, tudo. Então, exato. Aqui, ó. Esse aqui é o preço-lucro histórico, né? Do papel. Então, comparado hoje na Porto Seguro, ó, ele tá na faixa de baixo. Ou seja, historicamente comparando, ele tá barato. Né? Só para o pessoal entender, assim, né? A gente, quando vai comparar o quanto está custando uma empresa, a gente tem que fazer essa análise, vamos dizer assim... Relativa. Né? Porque as empresas são diferentes em tamanho, uhum. Muitas vezes em operação. Então, é um indicador de preço, né? A gente compara com os pares, né? Sul América, tal, BB Seguridade, IRB. E compara com o histórico passado deles da própria empresa. Então, nesse caso aqui, o histórico está barato. E também relativo às outras empresas também está barato. Uhum. Tá, então por isso que a gente gosta. Então é um mix de crescimento com valor. E outra coisa importante nesse segmento é que as seguradoras têm a parte operacional, que está indo muito bem por conta da... das colisões, né? Se os sinistros caíram. Do senhor e da senhora que estão em casa aí, não sai de carro, não bate o carro, é maravilhoso. Carro, e aí você tem um lucro da Porto indo bem. E do lado financeiro, por que acontece? Eles pegam aquele dinheiro e investem aquele dinheiro. Né, o prêmio que você está pagando lá todo mês, uhum. eles reinvestem e ganham dinheiro em cima disso. Com a Selic subindo, então todos os seguradores vão sofrer essa onda de maior Selic, né, maior ganho financeiro. Maravilhoso. Só que isso vai refletir mais em 2022. Por quê? Esse ano, 2021, começa com 2% de Selic, deve terminar lá com 6%. A média ali fica entre 2% e 6%, certo? Uhum, sim. Uhum. O ano que vem vai pegar cheio 6%. Então, ano que vem vai ter um mega upside aí de ganho no financeiro. Né? Então, a gente está bem otimista com 2022 para Porto Seguro. Tá? Maravilha. Se quiser passear aí pelo seu relatório, esse trabalho maravilhoso aí, esses gráficos belos. Então, a gente fala um pouquinho aqui da análise, nossa tese de investimento. Tudo que eu falei está aqui, escrito, né? Você pode ver o vídeo lá em cima, né? O Bruno que não pode ver. Fala dele. Manda um salve pra ele lá. O Bruno que deve estar de casa aí. Tá vendo. Não pôde vir hoje, mas contribuiu bastante. Não, e é bem legal. Esse vídeo deles é um bate-papo. Então tá bem legal, tá bem leve, assim, pra você... Se quiser ver o Bruno, tá no vídeo. Ele tá lá no vídeo, lá com o Nishio. Fizeram um bate-papo pra explicar sobre o setor. E aqui você pode passar pelos gráficos, né? A Porto sempre outperformou o Ibovespa, tá? Não é de hoje. O payout ficou em 50% na média. Enfim, tem um payout bom. Maravilhoso. Tem um crescimento de prêmios, né? Tá pouco aí. E é muito legal esses gráficos animados. Eu acho sensacional. Você que foi o mestre aí da galera. Mas então, aí tem um pouco da tese e tem os positivos e negativos, como a gente falou lá antes, né? Então é mais ou menos isso.